There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would. You're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Como vocês viram, né? Eu tava andando no geral aqui na pia, agora vou organizar ela, lavar. E vou começar a fazer meu almoço. Apesar de já não ser tão cedo, mas eu levantei bastante cedo. Fui lá na fazenda do amigo nosso buscar leite, né? A gente não tem vaca aqui, porque eu já falei que as vacas que tem aqui não é nossa. A gente foi lá buscar leite, bater um papo com os vizinhos, né? Depois fui ver se eu achava um queijo, mas não tem, mas eu já encomendei pra me levar. Então, vocês viram, já limpei o fogão. Não limpei assim, não lavei as trempas, porque eu vou fazer almoço agora. Porque eu não gosto de fazer almoço com fogão sujo, eu gosto de limpar. É minhas manias. Graças a Deus a energia voltou, né? 3 dias, gente. 3 dias sem energia. Tem base. Gente do céu. Eu não gravei nada pra vocês, porque meu celular tava sem pouca carga. E ontem, quando ela voltou, mais tarde, né? Eu já tava quase indo lá na cidade pra comprar gelo pra pôr as carnes, senão eu fiquei com medo das carnes perder. Mas aí, graças a Deus, voltou. Eu tava ajudando meu esposo, a gente terminou de encher as colunas. Depois eu vou mostrar pra vocês. Gente, eu passei mal. Deu uma fraqueza. Como eu tenho diabetes, aí eu fui medir, ela baixou muito, sabe? Eu passei muito mal. Não dei conta de fazer nada e não gravei nada pra vocês. Mas aí hoje vocês estão ficando aí comigo, que eu vou gravar um pouco da minha rotina aqui. Meu esposo tá ali terminando de tirar aquele trem da casa antiga, né? Do telhado. Ele tá dando aí, a gente vai dar uma organizada lá, que a gente já terminou de fazer as vigas, só falta um pedaço agora pra terminar. E arrumar alguém pra poder entalhar, né? Porque aí eu já não dou conta mesmo. Não dou conta de carregar essas madeiras, pra mim não dá. Tentar poderia, mas acho que eu não dou conta, não. Eu fiz muito esforço, limpei o terreiro, então não sei pra vocês, porque as galinhas já bagunçou, né? Sacar o mestre. Você limpa, elas vão se ficando atrás. E aí eu passei mal. Eu tô me sentindo um pouco fraca, mas é por causa do diabetes mesmo. Tem que se cuidar, né, gente? Mas também não pode parar de tudo. Não pode parar a vida por causa dessa doença, né? Se entregar. Olha aqui. Fui limpar o fogão ontem. Não basta, senti mal, quebrei minha unha. Ainda bem que não machucou, né? Só quebrou mesmo. Não tem nada, não. Faz parte da vida. E é isso aí, tirar a poeira. Agora... Não, primeiro fazer almoço, depois organizar. Porque ele foi tirar aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Vou virar a câmera. E o que que acontece? Sujou tudo, né? Como sempre. Vou mostrar pra vocês, peraí. Aí, pessoal. Ele tirou, tá vendo? Tá clarão. Tinha esse pau aqui, ó. Tá vendo esse pau caído? Foi ele que tirou. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí, pra poder entalhar, né? As colunas que a gente fez ontem. Aqui. Aí tá deixando secar pra poder tirar as caixas. Aí ele tá tirando esse pauzão aí, ó, que faz um triângulo da casa. Porque isso aqui tudo é pau, compensado. Aí ele tá tirando pra gente poder arrumar pra poder entalhar a casa. Porque no caso o telhado vem em cima das colunas. Tá aqui meu gatinho trabalhando. Ai, ai. Ele não gosta muito de ser filmado, não, mas de vez em quando eu pego ele no flagra. Aí... Tá aí ralando, a gente vai limpar aqui, tirar essa bagunça, né? Organizar. Pra ficar mais fácil pra trabalhar. E é isso aí, pessoal. Vamos trabalhar então, né? O dia hoje tá nublado. Talvez chove, talvez não. E tá assim. É muita coisa pra organizar, gente. Muito mesmo. As mangas. Ai, deixa eu mostrar pra vocês de perto. Gente, eu tô de meio dia pra tarde, viu? Só vivo no ai. Olha aqui. Aí eu quero pegar uns caju, mas eu não peguei no pé. Porque, como não tinha energia, eles não prestam, mofa, né? Então é melhor as galinhas comer do que eu jogar fora. Aí, agora a energia voltou. Vou ver se eu pego um pouco e congelo. Porque os meus netinhos gostam de suco. E é muito bom. E tá assim, ó. Gente, se der certo hoje, a gente vai caçar piqui. Nós vamos ali nos pés de piqui. Aí vamos caçar uns piquis. Aí eu vou levar vocês junto.
meu tripé quebrou, eu remendei ele aqui mais ou menos. Tem que tomar cuidado para não deixar o celular cair. Olha essa manga aqui. Que delícia, hein? Que uns dias tem. São verdes. As galinhas estão ali no ninho, chocando. Deixa eu ver. Não dá pra... Uai, vai chocar seu... Mas, gente, essa galinha... Ela tá no ninho da outra. Ah, meu pai. Tem outra galinha querendo botar, gente. Eita, tererê. O que você tá fazendo aí? Você querendo botar? Alguém comeu... Ah, nem. Gente, tem outro bicho comendo ovo. Olha aqui. Ah, nem, mamãe. Será que foi ela? Aí, minha gente, tá vendo, gente? É uma dificuldade. A roça é bom, mas... Você tá fazendo aí? Hein? Olha, gente. Atormentando a outra. Nossa. Gente, como é que faz com essas galinhas? Botando de limão. Foi secando no pé. Eu levei tanto, gente. E ainda tem. Deixa eu ver se tem. Olha, tem outra galinha aqui. Gente, que maravilha. Essa tá tudo dando no choco. Só que, infelizmente, na época de chuva, eu não sei. Eu não consigo tirar pinto. É difícil. Porque olha onde elas vão botar. Aí você tem que tirar e às vezes elas fogem do ninho. Não quer ficar no ninho. É complicado. Vamos ver, né? Vamos ver quem tá comendo ovo. Alguém tá comendo ovo. E pode ser a própria galinha. Vocês acreditam? E é isso aí. Depois eu gravo mais pra vocês, tá? Pessoal, fogão limpo pro almoço pra fazer. Deixa eu mostrar pra vocês. Ai, eu já tinha colocado a carne pra descongelar. Tá temperadinha. É um bife de novo, né? Pia limpa, loucinha lavada. Agora eu quero mostrar uma coisa pra vocês. Olha aqui, gente. Fazendo mudinha de quiabo. Vou plantar aqui. Já coloquei a semente, agora vou pôr mais uma terrinha. Esse aqui é quiabo e aqui eu vou plantar uma semente de tomate. Olha aqui. A menina me deu uma semente. Aí eu já tirei, já plantei um pouco ali. Aí eu vou plantar jiló. Ela me deu, ó. Vou tirar a semente. Quem conhece mangaba? É um fruto do cerrado. Não sei se em todas as regiões tem. Que delícia, gente. E ela só é boa mesmo quando ela cai do pé, tá? Aí ela fica da bandurinha. Tomate da horta, mas não da minha. Da menina que eu fui lá buscar o leite. Aí ela me deu esses tomates. Gente, piqui do Goiás. Já tá caindo em alguns lugares. Já peguei piqui. Limãozinho, tudo orgânico, né? Olha o limão do suco. Quero fazer um suco com ele. Esse aqui eu tô deixando aqui que eu vou tirar a... Não é daqui, né? Eu quero ver se eu faço uma muda com a semente. Vou fazer igual eu fiz aqui. Eu tirei a semente, põe no copinho e deixo ele germinar. E quando ele germinar, eu planto no lugar... Definitivo. É, parece laranja, né? Mas é um limão. Diz que é limão de suco. Eu não conheço. Depois eu vou fazer um suco pra ver se é bom mesmo. Aqui tem mais piqui, mas não muito. Que a gente catou na caninha. Tá vendo, gente? A roça tem suas dificuldades, mas tem as coisas boas, né? Que é o fruto. Você vai num vizinho, te dá um tomate... Te dá uma semente pra você plantar e você vai organizando sua vida. É bom, né? Desconsidere a baguncinha, que esse dia pra cá não ando organizando muita coisa, não. Porque o negócio é mexer ali na obra pra poder logo entelhar, né? O resto. Aí sim, colocar as coisas no lugar. E é isso, pessoal. Aí depois eu vou mostrar mais pra vocês, falou? Até daqui a pouco. Pessoal, coloquei o arroz no fogo já, vocês estão vendo aí, né? Aqui vou fritar o bife igual aquele dia.
Eu não faço carne todo dia, eu faço frango, eu varei. Olha, gente, que delícia. Arroz com pique, que delícia. Aí eu coloquei cheiro verde, cozinhar junto, que eu acho muito bom. Eu gosto, né? Quem não gosta não precisa colocar. Coloquei cebola, alho, né? Não minto, coloquei um pouquinho de safrão, bem pouquinho mesmo, porque o pique já tá bem amarelinho. Só pro arroz ficar mais amarelinho, né? Porque não é muito pique, aí não vai ficar muito amarelo. Não tô mentindo, né, gente? Tem que falar a verdade, né? Falar que o amarelo é só do pique, não. No caso aqui, eu coloquei um pouquinho de açafrão aqui. Ai, gente, fica tudo de bom. Vamos esbaldar. O feijão já tá cozido. Por isso que eu não gravo muito assim, porque já tá pronto o feijão. É só esquentar e eu vou fazer um bife e um tomatinho. Aí, quando tiver pronto, eu mostro pra vocês, tá bom? Aí eu volto mostrando mais alguma... E vou mostrar o resto do meu dia. Meu gatinho tá ali, carregando os trem. E vamos trabalhando, né? Eu vou fazendo a comida e ele vai lá ajeitando as coisas, dando uma limpada. Quando eu terminar, eu ajudo ele. E assim vai nosso dia. Ó, a baguncinha. E é assim mesmo, gente. Pessoal, terminei meu almoço. Como eu falei, já tinha feijão cozido. Esse aqui nós vamos acabar de hoje, né? Comer ele no almoço. Aí amanhã eu vou cozinhar mais. Olha que lindo ficou esse bife, maravilhoso. E o cheirinho tá ótimo, gente. Muito bom. Vamos ver se o gosto tá bom, né? Fiz uma saladinha de tomate com cebola. Ai, mas você gosta de cebola, hein? Gosta. Gente, a gente ama cebola. Tem gente que não gosta, né? A minha filha mesmo mais velha não gosta muito de cebola, não. Aqui eu fiz o arroz com piqui e tinha essa batata que eu tinha cozido ela ontem. Aí eu pus por cima pra gente comer. Eu amo também batata doce. Tá muito bom. E é isso, nosso almoço. Agora a gente vai almoçar pra poder dar uma descansadinha e trabalhar. Aí eu mostro vocês, tá bom? E se eu for lá no pé de piqui, se a gente for andar, eu já vou levar vocês comigo hoje. Então, vamos almoçar? Estão servidos também? Quem gosta de arroz com piqui, gente? O povo do Goiás gosta, né? Agora, o pessoal que não é goiano, muitos não gostam. Eu não sou goiana e gosto do piqui, gente. Aprendi a comer. E é isso aí. Depois eu volto com mais novidades. Oi, gente. Eu descansei do almoço. Vi meu quilinho. O que, que agora a gente vai fazer? Tá vendo essa bagunça aqui? Nós vamos limpar tudo, tirar todo esse grossão aqui. Deixar limpo já, porque no telhado já tá mais ou menos, né? Aí a próxima vítima depois, daqui uns dias, é o banheiro, né? Nós vamos mudar ele de lugar, mas por enquanto não, né? Vamos terminar primeiro. Porque igual eu falei, pessoal, não dá pra fazer tudo de uma vez, né? A gente vai fazendo aos poucos. Então a gente resolveu tirar essa entulheira, pau, esse trenque tudinho e limpar. Aí eu não vou ficar gravando, porque conforme meu celular tem a bateria... A bateria não, a memória é muito pequena. Ele não comporta ficar gravando tudo. Então eu tô mostrando o antes e depois que a gente tiver tirado tudo, organizado... Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Então, bora trabalhar! Boa noite, pessoal! Tudo bem, gente? Acabamos agora de terminar ali dentro. Eu vim tomar um banho. Não mostrei pra vocês depois, porque tá escuro lá. Aí não tem como eu gravar. Tadinho do meu esposo até agora carregando em tudo. Ainda assim não tiramos tudo que tinha que tirar, né? Mas tiramos um punhado de gente, acho que eu gripei com tanta poeira. O nariz tá congestionado. Então é isso, agora eu tô num banho, vou descansar. E amanhã, então, eu volto com o vídeo pra terminar o vídeo mostrando pra vocês. Não deu nem pra mim no pé de piqui, porque realmente a gente não parou até agora, né? A
Aí eu tomei banho primeiro, meu esposo foi banhar agora. Mas fizemos bastante. Tiramos a entulheira de lá um punhado. Aí amanhã a gente termina e eu mostro pra vocês o resultado, né? Porém, as placas a gente não vai tirar ainda, porque é pesado e eu não dou conta de ajudar ele a carregar, né? Tem que trazer alguém pra ajudar ele. Mas é assim mesmo. Gente, desculpa, eu acho que eu tô tripando. Vocês acreditam? Poeira demais. Junta poeira e o chuvisco, né? Que acaba que a gente pega aqui. Aí enrola, né? Aí amanhã eu volto com um vídeo mostrando pra vocês, tá bom? O resultado. Eu tô aqui no meu quartinho, que é o único lugar que eu fico mesmo, né? Aqui. No quartinho, né? Tô aqui, assisti uma reunião. Coisa boa, né? Uma reunião que a gente sempre assiste. Toda semana, duas vezes na semana, nós temos reuniões, né? Aprendendo da Bíblia. Então a gente assiste as reuniões. Daqui a pouco começa a reunião, vídeo, aí a gente participa. É muito bom. Então amanhã eu mostro pra vocês mais coisas, continuo o vídeo, né? E se for no pé de piqui, a gente vai lá. Beijo, gente. Bom dia, pessoal. Como prometi pra vocês, aqui, ó. Demos uma limpada aqui. Né? Tiramos aquela bagulheira. Só ficou as placas, porque, igual eu falei, não dou conta de carregar, então tem que arrumar alguém pra ajudar meu esposo. Aí, essa areia aqui, a gente vai terminar a coluna hoje. Meu esposo tá tirando lá as caixas, lá o jeito que ficou a coluna, ficou boa, né? Chega aqui mais perto. Ele tá tirando as caixas. As caixas é essa aqui, ó. Aí vai tirar de cá agora. E é isso aí, pessoal. Vamos trabalhar, né? A gente deu uma organizada. Ficou bom, né? Aí hoje a gente vai mexer, encher o resto aqui pra terminar, pra poder entelhar a casa. Pôr as vigotas, as madeiras. E é isso aí. Depois, e talvez hoje eu vou no pé de piqui. Aí eu vou filmando. Vou levar vocês comigo. Tá bom? Então, tenham um bom dia. Aqui tá assim. A gente passou os colchões pra cá. Porque isso aqui tudo é colchão. Né? Pegou. Aí por enquanto vai ficar assim, bagunçadinho. Mas quando terminar de entelhar, a gente vai colocar tudo no lugar. Mas a gente não vai mexer com o piso agora. Aí ele tirou ali em cima. Ai, tanto que o dia tá lindo, gente. Olha que lindo tá o céu. Coisa mais linda. E vamos que vamos. É, depois eu vou mostrando mais pra vocês. Gente, né? Enquanto a gente, ele tava arrumando lá, tirando as caixas, eu tava assando um bolinho pra gente, cenoura. Pra gente tomar com café. Na realidade, quem toma café aqui só é eu, né? Meu esposo não gosta de tomar café, ele gosta de leite. Eu vou dar o leite pra ele. Só que eu quero cortar o bolo aqui com vocês. Ver como é que ficou, né? Bolinho de cenoura. Ver como é que ficou esse bolinho. Deixa eu pôr o tripé aqui. Meu tripé, gente, eu fiz uma gambiarra nele. Tá amarrado. Vamos ver. Se dá pra mim mostrar aqui pra vocês. Vou cortar o bolo. Não tem espátula, vou pegar uma colher aqui mesmo pra tirar o bolo. Ai, já ficou muito fofo. Muito fofo mesmo. Deixa eu ver se eu consigo tirar sem espedaçar, porque eu sou um desastre com um negócio de bolo, não é comigo não, gente. Olha só, gente, que fofura que ficou esse bolo. Vou tirar mais um pedaço aqui. O meu gatinho. Deixa eu tomar café. Olha, gente, que lindo que ficou. Que delícia. Olha aqui, gente.
essa cordinha gambiarra do meu celular que estragou o tripé. Olha aqui, gente, que bolo mais fofinho. É de cenoura. Então agora eu e meu esposo vamos tomar um cafezinho pra gente voltar pro trabalho, tá bom? E vamos ficando aí com a gente. Vamos tomar um cafezinho, gente. Estão servidos, feito um bolinho. Então, como eu disse, né? Deixa eu subir um pouquinho aqui. A gente vai tomar nosso café. Aí depois eu volto. Tá vendo barulho? Ele tá lá, ele tá tirando a caixa ainda. Ficou bom. Meu café não é muito café, não. Eu gosto de café forte. Então, gente, beijinho. Daqui a pouco a gente volta mostrando mais a rotina, tá bom? Oi. Gente, a gente tá enchendo o resto. Olha lá, ó. Meu esposo tá em cima do andame. Agora a gente já passou o andame pra cá pra encher esse pedaço aqui. Aí, pra ficar mais fácil pra mim, aqui a massa. As meninas, como sempre, estão por aqui, né? Meu esposo colocou uma carretilha, eu ponho a massa no balde, coloco e puxo e ele pega lá em cima pra ficar super fácil. Aí a gente vai mudar o andame de lugar pra encher a próxima coluna. E hoje, gente, o sol tá... São 9 horas. Olha como esse sol tá quente. Hoje promete. Ou é chuva mais tarde, ou é calor. E vamos trabalhar, né? Que o tempo não para. O tempo voa. Vamos que vamos. Na... Meu esposo colocando a caixa pra gente poder encher de cimento agora. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ó. Oh. Não encaixou. Você vai bater outro pau aí? E é isso, pessoal. Agora a gente, ele vai terminar de encaixar. Aí vamos pôr a carretilha. Vamos poder encher de massa. Trabalho, né? Então, pessoal, na hora que for encher, eu mostro pra vocês, tá? Economizar aqui do nada dessa bateria. Bateria não. Do espaço, tá bom? Gente, agora eu vou subir a massa. Vou mostrar lá pra vocês um pouquinho, tá? E vamos trabalhar, né? Vergonha com os meus estrelas. Está filmando, tá? Thank you.
vendo, gente? Tem que trabalhar, né? Se não trabalhar, não sai nada. Então, pessoal, esse é o serviço. Depois eu mostro quando a gente terminar, tá? Eu vou mostrando aí devagarzinho pra vocês. Então, gente, acabamos de encher a última coluna. Graças a Deus. Que Deus seja louvado, porque se não fosse Ele, a gente não tem força pra trabalhar, né? Agora eu vou ali fazer o almoço pra mim e pro meu esposo. Enquanto ele organiza mais algumas coisinhas. Deixa eu mostrar pra vocês aí, ó. Enchemos e depois ele vai tirar a caixa. Aí já pode colocar o madeiro, poder entalhar a casa, né? Aí ele vai organizar outras coisas e eu vou lá fazer um papazinho pra nós. Vamos, então? Pessoal, quero compartilhar com vocês. Eu falei que ia compartilhar meu dia, né? Agora... A gente matou uns frangos, eu vou arrumar, mas eu não vou mostrar abrindo, porque tem muita gente que não gosta de ver. Aí eu vou arrumar e congelar, porque eu tenho pra uma entrega. As pessoas que me pediram, eu vou levar. Aí era isso que eu queria mostrar pra vocês. Eu acabei de despenar, dar banhozinho nele, lava bem lavadinho, agora eu vou abrir. Tá bom? É isso aí, pessoal. Tô mostrando mais um trabalho pra vocês. Bom dia, gente, tudo bem? Espero que sim. Hoje é mais um dia. Gente, ontem não, realmente não deu certo. Ganhei um pé de piqui. Queria tanto ter levado vocês lá. Meu esposo foi sozinho, mas também não tinha piqui. Não tá caindo ainda. Aí da próxima vez que a gente voltar na roça, talvez já tenha. Aí eu levo vocês lá. Porque ontem eu fui arrumar os frangos, enrolei demais. Demorou, era muita coisa. Muita coisa sim, entre aspas, né? Mas até se lavar bem lavadinho por dentro, limpar, né? Tem que ser uma coisa bem limpinha. Eu gosto de fazer bem feitinho. Aí, a galinha tá aqui. Lá pra fora, menina. Então, gente, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Hoje a gente já tá arrumando as coisas pra ir embora. Ai, toda vez que eu vou embora da roça é uma tristeza pra mim, porque eu gosto mais de ficar aqui. Eu trabalhando, né? Eu amo ficar aqui. Então, nós estamos aqui organizando. Vou ter que rebocar as paredes, né? Vai demorar, gente. Mas é assim mesmo, devagarzinho, a gente vai fazendo as coisas, né? Então, é isso. O dia hoje tá nublado, né? Acordei cedo, já fiz o café da manhã. Eu vou ali agora a minha horta antes de eu ir, né? Porque eu ganhei aquelas plantinhas. Vai deixar molhadinho. Aí eu vou ficar uma semana. Eu vou terminar esse vídeo por aqui, da outra vez que eu voltar, eu mostro pra vocês o pé de piqui. Vai dar certo. Ó, meu marido já tá fazendo a barulheira dele. E é isso, pessoal. Aí eu gravo lá na cidade, se der, viu? Apesar que eu não gosto muito. Demorar a chegar vídeo aí, porque... Né? E eu vou editar esse vídeo, acho que amanhã ainda. Amanhã, domingo. Amanhã eu edito ele. Que aí eu chego lá em casa e arrumo ele e mando pra vocês verem. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que fiquem vocês com Deus, né? Que Deus abençoe a nossa vida. Como eu sempre digo, dê coragem, força. Pra gente trabalhar e fazer as coisas, né? Que Deus é que nos dá força. E também sabedoria pra fazer tudo na hora certa, né?
sem dar muita cabeçada, né? E como eu sempre digo, até os próximos capítulos. Beijo no coração de vocês. Fui!